Assessoria, vocês me escutam bem aí? Sim. Sim, vereador. Obrigado. Às 10 horas, vou proceder à chamada nominal das senhoras vereadoras e dos senhores vereadores. Vereador Álvaro Damião. Vereador Álvaro Damião. Não se encontra. Vereador Professor Claudinei Dulin. Vereador Professor Claudinei Dulin também não se encontra. Vereadora Marilda Portela. Vereadora Marilda também não se encontra presente na reunião. Vereador Pedro Patrus. Vereador Pedro se encontra. Também não se encontra. Vereador Bruno Miranda, presente. Às 10 horas, então, sem a presença, sem quórum, né, regimental, deixamos de abrir a reunião. Vou pegar meu roteiro aqui. 10 horas do dia 14 do 10 do plenário Camilo Carana, não havendo quórum regimental, presente somente o vereador Bruno Miranda. Minha titular dessa comissão, informo que desde de ser aberta a nona reunião extraordinária da Comissão de Orçamento e Finanças Públicas. Passaremos agora à audiência pública aprovada, perdão, às 10 horas do dia 15 do 10, hoje é dia 15. No plenário Camilo Carano, não havendo quórum regimental, presente somente o vereador Bruno Miranda, informo que desde de ser aberta a nona reunião extraordinária da Comissão de Orçamento e Finanças Públicas. Passaremos agora à audiência pública aprovada pelo requerimento de comissão 1184/2021, de autoria do vereador Bruno Miranda, para discutir os projetos de lei do orçamento anual, LOA e do Plano Plurianual de Ação Governamental, PPAG, nas áreas de resultado: sustentabilidade ambiental, habitação, urbanização, mobilidade urbana e segurança. Essa audiência pública será transmitida ao vivo no portal da Câmara Municipal de Belo Horizonte, no endereço www.cmbh.mg.gov.br. Para acessar a transmissão, basta clicar no link de transmissão ao vivo disponível na página inicial. Também será permitida participação remota por meio do envio de perguntas, comentários e sugestões. Para participar, basta acessar a página inicial do portal da Câmara, clicar no banner Audiências Públicas, envie perguntas, comentários, sugestões e enviar a sua manifestação para esta audiência pública. Para isso, é necessário estar cadastrado no portal da Câmara. Somente serão aceitas manifestações que respeitem os termos de uso informados no cadastro. Então, mais uma vez, bom dia a todos e a todas. Estou vendo aqui o nobre colega professor Claudinei Dulin presente também. Bom dia, Vereador Braulio presidente. Lara também está conosco. Os dois vereadores que eu já identifiquei que estão conosco aqui. Sejam Bom dia, muito vereador Bruno. bem-vindos. Bom dia, vereador Claudinei. Bom dia, Braulio. E Bom dia. agradecer a presença do secretariado, dos presidentes de autarquia, de empresas, da prefeitura, toda a equipe técnica da prefeitura de Belo Horizonte que se faz presente aqui hoje conosco. Dando início à audiência, eu convido para apresentação o subsecretário Bruno Pacelli. Por gentileza, Bruno, você que vai fazer a apresentação, não é isso? Isso, vereador. Vou fazer a apresentação inicial aqui. Pois não, secretário, fique à vontade. Então, bom dia, presidente Bruno Miranda. Bom dia a todos e a todas que nos acompanham. Eu vou já iniciar a apresentação que preparamos para hoje, muito na linha daquela que fizemos ontem, porém agora com as outras áreas de resultados. Já consegue visualizar a minha tela? Sim. Então, hoje vamos tratar do Plano de Ação Governamental do período 22 a 25 e da Lei Orçamentária Anual 22. Lá embaixo a gente consegue ver as áreas de resultados que vamos discutir nessa audiência pública, que são mobilidade urbana, habitação, urbanização, regulação em ambiente urbano, segurança e sustentabilidade ambiental. Aqui, só para a gente ter um panorama geral, né, fica claro
nesse desenho que o mapa estratégico para o próximo PPA proposto, ele é exatamente o mesmo mapa que utilizamos no período de 2018 a 2021, tendo como compromisso aí governar para quem precisa e fazer funcionar com a qualidade. E para poder fazer isso acontecer, nós organizamos então as ações da prefeitura em 10 áreas de resultados que estão claramente evidenciadas aí logo abaixo. E para poder dar o norte, né, para a prefeitura e suportar isso tudo, nós temos então os 17 Objetivos Sustentáveis, Objetivos de Desenvolvimento Sustentáveis da ONU, né, os conhecidos ODSs, que é o norteador que nós assumimos para a construção do nosso planejamento. Vale, acho que, lembrar também que nesse primeiro semestre de 2021, nós construímos com grande participação popular o plano de metas. O plano de metas, ele tem um descasamento de um ano em relação ao PPA, né? Ele pega de 21 a 21, 22, 23, 21, 22, 23 e 24. E o PPA começa em 22 e vai até 25. Mas como ele é um instrumento de planejamento e tem grande participação popular, ele também é um direcionamento para a construção, foi utilizado, né, como direcionamento para a construção desse PPA que estamos apresentando aqui hoje e apresentamos a outra metade dele ontem. Vamos começar falando das receitas do período 22 a 25 e lembrando aqui que o primeiro ano do PPA, ele coincide com a LOA. Então, sempre o ano de 22, ele vai estar constando do planejamento plurianual e da lei orçamentária anual. E a cada ano vencido, nesse período aqui de 4 anos, ao construir a nova LOA, a gente também faz a revisão do PPA para aquele ano seguinte, sempre garantindo o casamento dos dois instrumentos de planejamento, né? Um de curto prazo, que é a LOA, com o de médio prazo, que é o PPA. Aqui vou passar rapidamente, como fiz ontem, sobre a estrutura da receita, como o público pode ser outro, né? Outras pessoas estão nos acompanhando. Então, a receita da prefeitura, ela tem dois grandes blocos, né? Que são receitas correntes e receitas de capital. A receita corrente, a previsão para 2022 é de quase a chegarmos a 14 bilhões e 200 milhões de reais. A maior fatia, né, as duas grandes fatias dessas receitas correntes são a primeira, que está logo aí, impostos, taxas e contribuições de melhoria, que somam em um pouco mais de 5 bilhões e 200 milhões da nossa projeção. Aqui nós estamos falando então de IPTU, de TBI, de ISS, são os impostos e as taxas que são arrecadados pela própria prefeitura, né? Na sequência aí temos outros valores menores, receitas de contribuição, receitas patronais, agropecuárias, serviços, e na sequência transferências correntes é o maior bloco dentro das receitas correntes, e quase alcançamos aí na nossa projeção 7 bilhões e meio, né? Dentro dessas transferências correntes, nós temos tantos repasses de origem tributária, e nós estamos falando da parte do ICMS que cabe a Belo Horizonte, que é arrecadada pelo Estado, por exemplo, IPVA também, que é arrecadado pelo Estado, mas que uma parte vem para Belo Horizonte, bem como as transferências de recursos vinculados, a exemplo do SUS, né? Nós temos aí uma projeção superior a 3 bilhões de reais para 2022 de repasses do SUS, do governo federal para o Fundo Municipal de Saúde. Na sequência, aí temos as outras receitas correntes, somando então os quase 14 bilhões e 200 que eu disse lá em cima das receitas correntes. O novo bloco aí das receitas de capital, quase 881 milhões de reais. A maior fatia fica por conta das operações de crédito, que são os empréstimos que a prefeitura faz no mercado, né, com o Banco do Brasil, Caixa Econômica, BNDES, Banco Mundial, para poder fomentar o investimento na cidade de Belo Horizonte.
A gente, né, já, quem já conhece e já acompanha a prestação de contas, sabe que a receita própria da prefeitura, eu estou falando da arrecadação de tributos e as transferências governamentais, elas não são suficientes para poder bancar o investimento, né, no, na, na proporção que Belo Horizonte demanda. Então, a prefeitura sempre utiliza dos empréstimos, né, das operações de crédito para poder fomentar esse investimento, principalmente na parte de obras. Na sequência aí temos as receitas intraorçamentárias, a dedução da receita corrente para o Fundeb, essa é a contribuição que Belo Horizonte dá para a construção do Fundeb, né, para a formação do Fundeb, que é uma dedução da receita. E ao final temos então o valor projetado para 2022 de receita, que é de 15 bilhões 341 milhões de reais. 2023, esse valor deve somar aí 15 bilhões 796 milhões. Para 2024, 16 334 e 2025, 16 909, arredondando os números. Aqui, fazendo a estimativa de receita por tipo de recurso, a gente tem aqui a separação entre recursos ordinários e recursos vinculados. Os recursos ordinários é o que costumamos chamar de ROT, né? Recurso ordinário do Tesouro. Esse recurso tem uma maior. Eles são mais livres para a utilização, para a aplicação deles, né? Enquanto os recursos vinculados, eles são recursos carimbados, que já tem um destino especificado na própria origem do recurso. Então, os recursos ordinários do Tesouro deve somar um pouco mais aí de 9 bilhões e 9 bi 900 milhões, e os recursos vinculados um pouco mais de 5 bilhões e 400 milhões de reais. O total é o mesmo número que apresentamos na tela anterior. A despesa, aqui a primeira tela sobre despesas da organização por função de governo. Temos aí os valores para os 4 anos. E vou chamar a atenção aqui só para o ano de 2022. Saúde, aí quase 5 bilhões e 200 milhões de reais para o ano, né, ultrapassando aí a marca de 5 bilhões. Educação, um pouco mais de 2 bilhões e 600 milhões de reais. Previdência social, quase 1 bilhão e 600. E encargos sociais especiais, desculpa, um pouco mais de 1 bilhão e 100. Aqui um gráfico também demonstrando as funções de governo, só para a gente visualmente ter uma clareza do tamanho de cada função dentro, né, no total da despesa da prefeitura. Então, isso aí eu acho que deixa bem claro, é bem didático. A gente consegue ver que educação e saúde somados representam metade do orçamento da prefeitura. E aqui a despesa por área de resultado. É um outro recorte, como mostramos lá no primeiro slide. A estruturação do mapa estratégico por área de resultados, nas 10 áreas de resultados. Então, nós temos os números aí também para os 4 anos. E hoje a audiência pública vai tratar do 4, da área de segurança número, da área de resultado número 4, que é segurança, mobilidade urbana, sustentabilidade ambiental, habitação, urbanização, regulação em ambiente urbano. Aqui também as despesas organizadas por ODS, é uma outra forma de trazer o de fazer um de fazer um novo recorte, né? E aqui as áreas de resultados que eu já mencionei, já vamos passar então para os destaques dessas áreas. Presidente, é impossível a gente trazer todo o conteúdo do PPA e da LOA, né? Um conteúdo muito extenso. Então, nós preparamos aqui alguns destaques, tanto de indicadores quanto de metas e resultados para essas áreas de resultados,
mas como o senhor mencionou, os secretários, os dirigentes, né, e o corpo técnico da prefeitura está participando da audiência, e eles mesmos podem tirar alguma dúvida complementar ao que estamos trazendo aqui nessa apresentação. Aqui são os projetos estratégicos, eu vou passar em cada um deles quando eu falar de cada uma das áreas. Vamos começar então com habitação, urbanização, regulação e ambiente urbano. Os projetos estratégicos dessa área de resultados são regularização fundiária e urbanização em áreas de interesse social, gestão e redução do risco geológico em assentamento de interesse social, provisão habitacional no município, simplificar, democratizar e modernizar a legislação urbanística e o serviço de licenciamento urbano, regularização urbanística de assentamentos informais de interesse social e melhoria do ambiente urbano, por fim, PH Cidade de Todos. Aqui alguns indicadores, o primeiro deles, percentual de domicílios regularizados em ZEIS, zonas de especial interesse social. Hoje, né, o valor de referência aí é o valor atual, está em 26,09, e a expectativa da prefeitura é chegar em 2025 com 34,57% nesse indicador. Ao lado, o percentual de processo de edificação para fins de emissão de alvará na hora, sem interface, analisados no período de até 7 dias. Hoje, esse número está em 48,3% e a nossa projeção é de chegar em 25,60%. O último indicador aí dessa tela, percentual de atendimento das demandas de tapa-buraco dentro do prazo estabelecido, hoje é de 85,6%. Já em 2022, o nosso planejamento é de ter 100% e de manter em 100% até o final do PPA. Aqui algumas metas e resultados, né, dessa área de resultado. Intervenções estruturantes em Vila Viva, Complexo Várzea da Palma, Morro das Pedras, Taquaril, Cabana Pai Tomás, Aglomerado Aeroporto São Tomás e o Aglomerado Santa Lúcia. A regularização fundiária em assentamentos de interesse social, mais de 11 mil domicílios regularizados até o final do PPA. Gestão da produção de unidades habitacionais para atender o déficit habitacional. A proposta é de construirmos 1.587 unidades até o ano de 2025. A concessão, né, do Bolsa Moradia ou abono pecuniário para áreas de risco de 715 benefícios concedidos no ano de maior atendimento no PPA, que é o ano de 2022. Elaboração de planos de urbanização sustentável da área do Isidoro e desenvolvimento de projetos de urbanização para assentamentos precários. A implantação de jardins de chuva. O nosso projeto é de 30 jardins implantados até o final do PPA. Elaboração do plano de desenvolvimento estratégico da região do Jatobá. E, por fim, lote limpo. Ações de fiscalização para limpeza e conservação de lotes, com uma média de 10 mil vistorias por ano. Passando agora para a mobilidade urbana, os projetos são qualidade do transporte coletivo, um direito de todos, BH inclusiva, cidadã, segura e cidadã, mobilidade, modernização tecnológica, implantação e melhoria da infraestrutura de mobilidade urbana. Aqui são três indicadores também selecionados: velocidade operacional média do transporte coletivo, pico tarde, saindo aí de 16 km por hora para 20 km por hora. Taxa de mortalidade por acidentes de trânsito por 100 mil habitantes, aí óbito por 100 mil habitantes, hoje estamos com 4,48 e a meta para 2025 é de 3,5. Percentual de interseções semaforizadas com travessia total para pedestres em relação ao total de intervenções, hoje estamos com 19,8. E a proposta é de chegar a 28,3. Aqui as principais metas e resultados dessa área: obras estruturantes do sistema viário. Então, nós estamos falando aqui da segunda etapa da Via 710, o Complexo da Lagoinha, as intervenções da Cristiano Machado,
Corredor Amazonas e manutenção das vias públicas. Tem também a implantação de faixas exclusivas e preferenciais para o transporte coletivo, nós estamos falando aqui de 67 quilômetros implantados até 2025. O Mobtec, que é a implantação do Laboratório de Inovação e Mobilidade. A implantação do sistema de sinalização de pedestre com sonorização para garantia de acessibilidade às pessoas com deficiência visual e mobilidade reduzida. A meta aqui é chegar com 100% do sistema implantado até 2023. E, por fim, a implantação do programa piloto do transporte sob demanda. Passando então para a área de segurança, os projetos são policiamento em áreas prioritárias e em unidades de atendimento à população, prevenção da violência em áreas de vulnerabilidade social e, por fim, COPBH, gestão integrada e inteligente dos problemas públicos de Belo Horizonte. Três indicadores também: ocorrência de crimes contra a pessoa e contra o patrimônio em centros de saúde. Hoje, valor de referência é de 248 ocorrências. A meta é chegar em 2025 com 147 ocorrências. No indicador ao lado, ocorrências de crime, contravenções e atos infracionais registradas pela Guarda Civil Municipal em unidades ambientais do município. Hoje, valor de referência é 168 ocorrências. A meta para 2025 é de 99 ocorrências. Na parte de baixo, quantitativo de ocorrências de crimes, contravenções e atos infracionais no interior das escolas municipais. Hoje temos, então, 408 ocorrências e a nossa meta para o final do PPAG é de 268 ocorrências. Passando para as metas e resultados previstos: capacitação, estágio e qualificação profissional da guarda, com mais de 2 mil guardas capacitados por ano. O patrulhamento preventivo. Temos então 150 mil por ano, operações especiais da Guarda Municipal, 700 ordens de serviço por ano, gestão integrada do COP, com média de 12 mil ocorrências integradas e tratadas por ano, promoção de ações preventivas contra o crime ambiental urbano, 24 mil ações, e por fim, aí, a prevenção à violência. Nós estamos falando então de prevenção à violência nas escolas municipais, 100 atividades ano, implantação do programa de prevenção à criminalidade juvenil e, por fim, prevenção à violência contra a mulher em extrema vulnerabilidade social, 250 mulheres atendidas ano. A última área de resultados, sustentabilidade ambiental. Os projetos são ampliação e qualificação do serviço de limpeza urbana, modernização do licenciamento ambiental, meio ambiente em números, BH Cidade Sustentável, gestão de águas urbanas, né, gestão ambiental, melhoria da infraestrutura e equipamentos das unidades administrativas da Fundação de Parques Municipal e Zoobotânica, com ênfase na acessibilidade e videomonitoramento, e, por fim, melhoria das condições ambientais das unidades administrativas da Fundação, com ênfase em educação ambiental, conservação da biodiversidade e soluções baseadas na natureza. Os indicadores são indicadores de salubridade ambiental. Hoje o valor de referência é de 0,93. A meta é de passar para 0,94 a partir de 2023. População atendida por coleta seletiva, hoje estamos em 15% e a meta é chegar em 2025 com 42%. E por fim, o indicador geral das condições de manutenção dos parques abertos ao público. Aí nós estamos falando do Jardim Zoológico e do Jardim Botânico. Também, né, do Jardim Zoológico e Jardim Botânico, saindo de 69,25% para 88%. Metas e resultados previstos no meio ambiente: recuperação das áreas localizadas em costas. Aí nós estamos falando do projeto Montes Verdes com 4 mil plantios ano. Nós temos, né, só para deixar claro, uma meta geral na prefeitura para o ano de 15 mil plantios. Esses 4 mil nós estamos falando só em encostas, tá? Só para deixar claro aí a relação com o plano de metas, que prevê 60 mil para 4 anos. A padronização de condicionantes do licenciamento ambiental, a certificação em sustentabilidade ambiental de empreendimentos, selo BH sustentável, 5 certificados emitidos por ano, e a elaboração do plano municipal de ação climática. Por fim, parques zoológicos, manutenção e recuperação do Parque Cevais, 78 unidades ano,
e projetos complementares em implantação de sinalização nos parques. Na limpeza urbana, cobertura de serviço de limpeza em vias e áreas urbanas, média de 520 mil quilômetros de sarjetas varridas por ano, coleta seletiva porta a porta e ponto a ponto, média de 8 mil toneladas de coleta por ano, serviço de limpeza urbana em vilas e favelas, ampliação de vias atendidas de 208 quilômetros em 2022, chegando a 223 quilômetros em 2025, e saneamento integrado, drenagem e tratamento de fundivares, gestão do risco e de inundações e drenagem urbana. Presidente Bruno Miranda, encerro aqui a apresentação e ficamos à disposição para tirar qualquer dúvida pertinente aí à nossa apresentação. Obrigado, secretário Bruno. Algum vereador gostaria de se manifestar? Vereador Claudinei do Lim, vereador Braulio Lara. Tudo bem, Bruno? Queria fazer uma pergunta? A Marcela está aí. Desculpa, Marcela, não tinha te visto aí. Não, tranquilo. Seja Não, muito abre a câmera. bem-vinda. Fique à vontade. Obrigada. Boa tarde, Bruno, novamente. Bom dia, né, ainda. Bom dia, os secretários estão aqui com a gente. A minha pergunta hoje é sobre a questão da sustentabilidade, na cidade de Belo Horizonte. Eu queria um pouco mais de explicação, Bruno, que eu vi que a meta física de vocês com relação à coleta seletiva é em toneladas de lixo coletado. Eu queria saber se vocês têm essa análise por bairro para ver se a gente consegue uma ampliação do quantitativo de bairros atendidos por coleta seletiva e se existe a possibilidade de parceria com catadores, já que a gente sabe que é uma política pública que custa, né, muito caro para a prefeitura e para a SLU ali. Então é mais nesse sentido para a gente ampliar a coleta seletiva em BH. Ok, bom dia, Marcela. Eu vou pedir a ajuda do Bicário, que está participando aí conosco, para poder te dar maiores detalhes. E só te informando que nós mandamos ontem para a Câmara a apresentação atualizada acrescentando os 25% a memória de cálculo dos 25% da educação. Então, a Ótimo. gente mandou ontem à tarde, já está com o pessoal da Câmara aí, tá bom? Bicário, você pode nos ajudar, por favor? Posso, sim. Bom dia a todos. Estão me ouvindo bem? Estamos. A questão da coleta seletiva é realmente uma situação, nos dias de hoje, no cenário atual, uma situação que teve um complicador muito grande. Por quê? Nós temos coleta seletiva porta a porta e ponto a ponto. Né? Então, a coleta seletiva porta a porta é aquela que também passa em dias já pré-determinados, faz a coleta seletiva. E o ponto a ponto é onde as pessoas levam o reciclado para a coleta posterior por parte da SLU. O porta a porta, aí quando fala em parceria, até uma parceria muito boa, atendendo aí uma demanda aí de mais de 20 anos, né, nós conseguimos contratar as cooperativas para fazer a coleta porta a porta. Então, hoje, quem faz coleta porta a porta são as cooperativas, são seis cooperativas. E a gente tem uma dificuldade grande no cenário atual, por quê? Com a questão do morador de rua, eles potencialmente viraram catadores, tá certo? E eles são vinculados a alguns atravessadores, tá certo? E eles têm uma urgência muito grande na venda do material que eles coletam, tá certo? Então, a gente está com um projeto aí, a prefeitura com um projeto para catadores avulsos, de tal forma que a SLU possa capacitar esses catadores avulsos, né, e a gente tentar uma absorção dessa mão de obra pelas cooperativas organizadas. Eu acho que é a melhor forma de a gente fazer. Por quê? Hoje acontece o seguinte, os catadores avulsos, eles passam antes do caminhão do porta a porta, tá certo? E montam a barraca do lado do Ponto Verde. Quando a população coloca o material, ele já capta. Então, quando a gente busca o material para entregar à cooperativa, porque todo reciclado é destinado à cooperativa, né, nós temos aí um material mais pobre. Algumas coisas também avançaram no outro ponto. Eu não sei se vocês conhecem a ATT que nós fizemos em Macaúba, né, que é a maior
ATT que nós temos no Brasil hoje. Né? A gente dá uma destinação muito adequada aos resíduos, né? Fazer uma triagem onde os triadores foram capacitados pelas próprias cooperativas, e isso aí está permitindo que a gente deixe na cooperativa mais de 60 toneladas de reciclado por mês. Eu acho que isso é um avanço também muito grande. Então, a nossa disposição é essa, a nossa disposição é buscar cada vez mais, mesmo porque a própria Política Nacional de Gestão de Resíduos preconiza isso, né? Os reciclados junto a catadores. É o que a gente tem feito aqui. A gente avançou bastante nisso, tem um campo muito grande para avançar e algumas coisas para corrigir. Né? Não sei se eu atendi aí a expectativa, né, do questionamento, mas estou à disposição para qualquer esclarecimento. Esclareceu, secretária, só uma dúvida mesmo de formato, assim. Por que a prefeitura insiste ainda em fazer a parceria dos catadores só com as cooperativas? Por que, por exemplo, grandes condomínios não podem fazer a sua própria coleta ali com catadores independentes e ou com pequenas outras cooperativas, até do setor privado, e essas parcerias se estabelecerem? Não, mas isso existe. Isso existe. Alguns condomínios têm contratado aí, para a seletiva, têm contratado aí catadores. Isso já acontece. Nós estamos trabalhando numa regulamentação disso a fim de proteger a própria população. Então, a gente quer dar uma regulada nessa questão. A gente está trabalhando nisso, fazendo proposta de modificação de legislação para que a população se sinta protegida quando contratar o catador, né? E a gente entende que o catador reunido em associação, em cooperativa, tá certo? É mais fácil o controle. Então, é o que a gente vem propondo. Agora, é a realidade, viu, Marcelo? Essa realidade já existe, de condomínio contratar aí, inclusive, cooperativos e outros catadores. Tá bom, obrigado. Tá ok. Obrigado, vereadora Marcela, sempre participando das audiências da Comissão de Orçamento. Vereador Braulio, quer fazer alguma pergunta? Professor Claudinei do Lim. Eu consultei a assessoria que nós não temos questionamento da sociedade civil, não chegou no portal da Câmara. Então, não havendo mais quem queira... Pois não, fala, Marcelo. Se eu puder aproveitar, então vou fazer mais um. Claro, achei claro. O Paulo estava aí, achei que ia ficar com ele. Mas, então, sobre se o Balão possa responder, eu vi que tem a ação ali de criação desse plano de urbanização da região de Isidora. Queria entender se a meta é só a criação desse plano de urbanização nos 4 anos ou se existem outras etapas aí das subações. Baladão, você está nos acompanhando? Eu pedi o Cláudio para... Ah, tá. O Cláudio vai responder, tá, Joia? Na verdade, nós tivemos uma frustração de não ter a continuidade de todo o plano que a gente pretendia lá para a região. Né? Mas alguma coisa vem sendo feita pela Urbel, pedindo o Claudio para detalhar um pouco mais. Bom dia a todos, a todas, vereadora. Nós temos lá, desde nós assumimos, né, nós colocamos lá um centro de referência urbana com uma equipe lá, porque a carência é muito grande, é muito extensa a região, e como tem infraestrutura precária, né, não tem infraestrutura, né, e como as questões de risco estão diretamente associadas à falta de infraestrutura, né, quanto menor a infraestrutura, mais a chance do lugar ser suscetível ao risco. Então, nós temos uma equipe lá, dedicada ao trabalho lá, e estamos desenvolvendo, junto com a Secretaria Municipal de Política Urbana, um plano com o escritório da ONU, que é um planejamento para aquela área. Nós estamos querendo inovar lá,
né? No sentido assim do meio ambiente ser o fio condutor de toda a intervenção, exatamente para poder salvar o que há de precioso ainda lá, né, na cidade, é uma das últimas áreas verdes assim da cidade. É, não só o Isidoro, mas aquela área da Granja Werneck, né, onde se concentram mais as ocupações, mas em toda a área do Isidoro, de modo que também impeça que aquela ocupação transborde para as outras áreas, né? Nós queremos trazer esse viés mais ambientalista. Então, nós estamos desenvolvendo um plano ainda nesse sentido, né? É claro que ainda vão etapas, o plano visa nos preparar e equipar cada vez mais para futuros financiamentos, né? É, ele tem um caráter, assim, de um, vamos dizer assim, daquilo que nós chamamos de plano global específico, que a Rubel faz, que é como um pequeno plano diretor para aquela área. Nós estamos iniciando isso lá. Fizemos um cadastro de toda a população presente lá, no sentido de evitar novas ocupações na área, né? É, temos hoje em torno de 4 mil famílias lá, né? E a nossa intenção é começar a exercer, através inclusive desse cadastro e da fiscalização da prefeitura, impedir o aumento daquilo, né? Daquela ocupação lá, porque o aumento da ocupação quer dizer que mais reassentamentos terão que ser feitos. Alguns já devem ser feitos lá, porque existem muitas áreas de proteção ambiental que a gente quer preservar, porque é importante para a bacia do Onça, né, que o Vilarinho lança, e essa água que nasce em toda a região do Isidoro, mesmo nessa área que já está ocupada, né, ela é uma água que vem limpa, a gente quer permanecer com ela limpa, que é uma água que refresca o Onça, né, que vai refrescar o Onça. É uma água sem poluição. Então, o viés desse nosso comportamento hoje é desenvolver um plano que tenha como principal fio condutor a questão ambiental. Então, nós estamos desenvolvendo um plano, liberamos para aquelas áreas que era consenso consolidar, nós já liberamos a instalação de água, né, através da Copasa, da concessionária, em negociações com a Copasa e com a Seming, água e luz. Mas existe um grande trecho que só vai ser definido como ocupar e o que vai ficar ocupado ao final desse plano, que está sendo desenvolvido e ele ainda vamos dizer assim, ainda está no início, né, ele vai ser conduzido de forma participativa com a população. Porque não adianta a gente fazer o melhor dos planos na nossa cabeça quando chegar a época de implantar a intervenção propriamente dita, né? Nós acabamos com um monte de ações na justiça, ajuizando, e às vezes nós temos contrato com empresas funcionando e o prazo correndo, reajuste de contrato, e estamos cheio de problemas na justiça. Então, uma forma da gente construir esse acordo, né, com a população, no sentido de quando a gente tiver o financiamento e poder realmente executar a obra, né, nós possamos fazê-la desenvolver da melhor forma possível. Então é isso, os planos são o que nós estamos feito. Nós trabalhamos dia a dia com essa equipe do CREURB, que fizemos o cadastro de todas as famílias que estão lá, estamos impedindo a expansão da ocupação, tanto para fora de seu limite, do seu perímetro, como também em áreas lá dentro que não são consideradas adequadas para ocupação, né? E estamos desenvolvendo um plano, iniciamos o desenvolvimento de um grande plano, que é orientador do projeto executivo e também da própria intervenção urbanística que acontecerá lá. Então, é assim que está o Isidoro. Espero ter atendido a senhora, Fernando. Perfeito, obrigada. Obrigado, Cláudio. Bom, mas algum vereador deseja se manifestar? Então, não havendo mais quem queira se manifestar, eu agradeço aí a presença de todos o secretariado, a equipe técnica da prefeitura.
Agora a Câmara também vai se debruçar sobre os textos. Agradeço e declaro aí às 10 horas e 40 minutos, declaro encerrado o nosso trabalho. Muito obrigado a todos.